sistema de som digital. Um novo conceito de iluminação. Isto é Signos Club. Senhoras e senhores, muito bem-vindos. Viajaremos na mais pura e original sequência musical, com viradas simultâneas, ditando moda e beleza. Depois eu vou voltar mostrando um pouco mais dos rios aqui do Pará. Nossa noite começa agora. Fugindo um pouco da cidade aqui. Muito bom aqui. Vocês vão ver, daqui a pouco.